Cocoricó, eu sou um galo galoso e seja bem-vindo a mais esse episódio do Bizarrices no Marketplace. Então vamos ver os prints de hoje. PS2. Tá zero. Tudo original. Observação. Caça não é original. Cocoricó. Vou baixar meu espírito funk aqui. Tum tá tá tum tum tá tum tá tá tum tá cocoricó tum tá tá tum tá tum tá tum tá cocoricó tá tá tum tá tum tá tá tum cocoricó cocoricó cocoricó. Ligue e desliga, não me interessa arrumar, aceita troca, vem na proposta. Cocoricó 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 cocoricó. Tu tcha tcha tu tcha tu tcha tcha tu tcha tu tcha tcha tu tcha tu tcha tcha tu tcha. Ligue e desliga, não me interessa arrumar, aceita troca, vem na proposta. Não me interessa arrumar, aceita troca, vem na proposta. Esse vai ser o print mais nostálgico que eu consegui até hoje. Memória RAM para notebook DDR2 e DDR3. Tenho memória modelos DDR2 por R$ 20 cada. Tenho de 512, 1 GB e 2 GB, perdão, 1 GB e 2 GB. Modelo DDR3 e 4 GB. Valores DDR2 por R$ 30 e DDR3 por R$ 80. E DDD, vocês lembram daquele comercial do enterro urbano da Embratel? Tinha o D, o D e o D. Eles viraram memória de computador. Cocoricó! Chama apenas se tiver realmente interesse. Somente avistar. Somente avistar. As memórias estão funcionando normalmente. Observação. Não entrego. Pode colar na vida que é de confiança. Cocoricó. Notebook Gamer Asus. Grátis. Olha o botão aqui, ó. Pedir detalhes. Notebook Asus N53T. HD de 750 GB. RAM 6 GB. Processador AMD A6, placa de vídeo dedicada Radeon 2 GB, bateria OK. Sem detalhes. Pedir detalhes. Sem detalhes. Cocoricó. Notebook. Quem trabalha com película de notebook? Preciso colocar no meu. Fala, ele tá querendo saber quem trabalha, mas o anúncio aqui tá com valor de mais de R$ 1 milhão? Que tipo de película esse cara tá querendo colocar no notebook dele? Cocoricó! Cocoricó! Esse anúncio aqui eu acho o anúncio mais engraçado
um dos mais engraçados que vejo até hoje. HD Seagate 500 GB, 7200 RPM, troco por HD de notebook. Olha só, vamos dar uma pausa aqui para tentar contar quanto que o cara quer comprar, quanto que o cara quer vender nesse notebook. Perdão, nesse HD da Seagate de 500 gigas. 500 gigas. Ó, 900, 900 mil, 900 milhões, 900 bilhões. Esse cara aqui, ele tá querendo mais de 9 trilhões. Vamos repetir? 900, 900 mil, 900 milhões, 900 bilhões, 9 trilhões. 9 trilhões? Cocoricó, mas sabe o que eu tô achando que tem nesse HD? Esse HD é um HD de ouro. Cocoricó! Vocês lembram do conto da galinha de ovos de ouro? Eu tenho um conto hoje do HD de ouro. Cocoricó! Essa clássica aqui parecia com outro anúncio aí, mas é diferente, tá, gente? PS3. Esse aqui eu tô com a impressão que ele tá querendo cobrar 10 trilhões no PS3. Quanto custa o Outfit PS3? 10 trilhões. PS3 Zero. Troca o iPhone 5S ou Xbox One. Com volta. Com 10 trilhões, eu acho que ninguém vai voltar nada. Vai é dar dinheiro, cocoricó. Dentro do cocoricó. Dentro do videogame tem FIFA, Call of Duty, BO2, deve estar falando Black Ops 2, Rayman e Call of Duty M3. Cocoricó. Dentro do videogame. Então vamos abrir o videogame. Vamos comprar esse PS3 de 10 trilhões. Se eu abrir o videogame, eu vou encontrar esse monte de jogos dentro dele. Cocoricó. Cocoricó. Apartamento duplex. Ele tá querendo aqui, ó. Vamos contar comigo. 100, 1.000, 1.000.000, bilhão. O cara tá querendo mais de 11 bilhões de reais. Não sei se vocês lembram quanto foi o leilão do triplex atribuído ao Lula lá no Guarujá. Mais um apartamento duplex. 155. Só que ele deve estar falando de 155 metros quadrados. No terreno, o cara tá querendo mais de 11 bilhões. É muita ostentação. Quanto custa o Outfit? Apartamento duplex? 11 bilhões de reais. Cocoricó. Vendo ou troco do algo por algo do meu interesse. A combinar. Mas logo abaixo tem um preço. Vamos contar comigo? 900, 9, 900 mil, 9 milhões. Acima de 9 milhões de reais. Trocar por algo de interesse dele no mesmo valor? Acho que eu vou catar aquele PS3 e trocar. Cocoricó! Cocoricó! Desapegando. Eu tô vendo aqui que no anúncio tem umas bicicletas. Mas o cara quer desapegar de um print da Cavaleira da Marvel que ele tirou. Ele quer desapegar. Cocoricó. É isso aí, gente. Vamos só relembrar aqui. Do HD de ouro. Cocoricó.
É isso aí, gente. Muito obrigado aí por curtir esse vídeo. E sejam muito satisfeitos com esse público maravilhoso que curte aqui o Galo Galoso. Eu tô picando vocês. Cocoricó!